Lembra da cortina que eu falei, aquela cortina grossa? Ela se rasgou. Mas quando Jesus morre na cruz, Deus lá de cima fala: finalmente, finalmente. Ele fala: graças a Deus. Ele fala: graças a mim. E ele rasga aquele véu e ele desce, porque ele é louco por você. Ele é louco por você. Ele ama você com todas as forças que ele tem, porque Deus é amor. E ele amou você de tal maneira que ele deu o seu filho unigênito para que você não pereça, mas tenha a vida eterna. Mas ele não quer só levar você para o céu para habitar com ele. Ele quer habitar em você. Ele quer inundar você com seu rio de amor. Ele quer inundar você com seu rio da sua presença. Por isso ele vem e ele desce sobre nós. Ele vem sobre nós.